A névoa densa se entrelaçava entre as árvores ancestrais da floresta sombria de Eldrath, um território esquecido onde o luar filtrava como lâminas prateadas, cortando a escuridão eterna. O ar carregava o cheiro úmido de terra remexida e o sussurro distante de uivos que ecoavam das montanhas geladas ao norte. Era um lugar onde os lobos ancestrais, os Lycans, reinavam supremos, seus clãs escondidos em covis subterrâneos que se estendiam como veias pulsantes sob a crosta da terra. Ali, as leis da lua ditavam o destino, e os humanos, ou pior, os servos de sangue misturado, eram presas fáceis para as presas afiadas da matilha. Lirael tremia, encolhida atrás de uma rocha coberta de musgo, o coração batendo como um tambor de guerra em seu peito frágil. Seus cabelos castanhos, emaranhados e úmidos de suor frio, colavam-se ao rosto pálido, marcado por sardas que pareciam estrelas apagadas sob a pele translúcida. Ela era apenas uma serva, uma das muitas que serviam nas sombras do castelo de sangue eterno, lar do rei vampiro Draven. Mas Draven não era um rei qualquer, ele era o senhor das veias ancestrais, o guardião das linhagens imortais que teciam o destino de reinos inteiros. E Lirael era sua prometida. A palavra soava como uma maldição em sua mente. Prometida. Um laço forjado em rituais antigos, selado por um gole de sangue que a marcara para sempre como dele. Ela não escolhera isso. Nascida de uma linhagem de servos híbridos, meio humana, meio algo que os vampiros chamavam de sangue diluído. Lirael fora oferecida ao rei como parte de uma aliança frágil entre clãs. Aos 19 invernos, ela aprendera a se esconder nas cozinhas, limpando pratos e evitando olhares famintos. Mas Draven a vira. Seus olhos negros, profundos como abismos, fixaram-se nela durante um banquete, e ele sussurrara: "Você é minha, pequena sombra." O destino nos uniu pelo sangue. Agora fugira. A notícia de uma traição no conselho vampírico chegara aos seus ouvidos, sussurros de que Draven planejava um ritual para completar o vínculo, bebendo de sua essência vital sob a lua cheia. Medo a consumira. E se ele a transformasse? E se perdesse a última faísca de humanidade que ainda a mantinha acordada nas noites insones? Assim, roubara um manto escuro e correra para as fronteiras, guiada por lendas de que a floresta sombria oferecia refúgio aos perdidos. Os Lycans, inimigos eternos dos vampiros, talvez a aceitassem como troféu ou a ignorassem como insignificante. Mas o covil do rei Lycan Thorn não era um lugar para os fracos. Lirael rastejara por horas, seguindo um riacho gelado que levava a uma entrada camuflada por vinhas espinhosas. O ar ali dentro era quente, impregnado de um odor almiscarado de peles e fumaça de fogueiras. Ela se escondera em uma alcova estreita, atrás de pilhas de peles de cervo, o corpo dolorido pela jornada. Seus dedos tremiam enquanto apertava o pingente em seu pescoço, um frágil amuleto de osso, herança de sua mãe, que a protegia de visões noturnas. Um rugido baixo ecoou pelos túneis, fazendo as paredes de pedra vibrarem. Lirael encolheu-se mais, o fôlego preso na garganta. Passos pesados aproximavam-se, acompanhados pelo tilintar de correntes e risadas guturais. O cheiro de sangue fresco, grunhiu uma voz rouca, masculina, carregada de fome primal. Humano. Não, algo mais doce. Vampírico. Ela tapou a boca com as mãos, lágrimas quentes escorrendo pelo rosto. Por que pensara que poderia se esconder aqui? Os Lycans farejavam fraqueza como cães de caça. O rei Thorn era lendário. Um gigante de músculos forjados em batalhas milenares, com olhos âmbar que brilhavam na escuridão e presas que rasgavam armaduras de ferro. Diziam que ele governava com punho de ferro e lua, unindo matilhas dispersas contra a ameaça eterna dos sugadores de sangue. Se a encontrassem, talvez a matassem por invasão. Ou pior, a usassem como isca para atrair Draven. A luz de tochas dançantes iluminou a câmara principal e Lirael espiou pela fresta das peles. O rei estava lá, imponente em sua forma semi-humana, o peito nu marcado por cicatrizes prateadas que contavam histórias de guerras antigas.
Seus cabelos negros caíam em ondas selvagens até os ombros, e ele farejava o ar como um predador. Ao seu redor, guerreiros Lycans, altos, peludos, com presas à mostra, inclinavam-se em reverência. Meu rei, disse um deles, um beta de olhos ferozes, a fronteira leste treme, os vampiros se agitam. Espiões dizem que o rei Draven perdeu algo precioso. Uma noiva, talvez? Thorn rosnou, um som que reverberou em seus ossos. Deixe que venham. Este covil é nosso por direito de garra e lua. Qualquer intruso será dilacerado. Seus olhos varreram a escuridão, e por um instante, Lirael jurou que ele a olhara diretamente. Seu coração parou. Ela era tímida por natureza. Uma flor murcha em meio a espinhos, mas o medo a paralisava como veneno. Horas se arrastaram em agonia silenciosa. A matilha se dispersou para a caçada noturna, deixando o rei sozinho à beira de uma fogueira crepitante. Lirael ousou mover-se, mas um galho seco estalou sob seu pé. O silêncio caiu como uma lâmina. Thorn ergueu a cabeça, os músculos tensionando-se. Saia das sombras. Pequena intrusa, seu cheiro trai você. Doce como vinho envelhecido, mas com o toque da noite eterna. Ela congelou, o pavor enraizando-a no lugar. Lentamente emergiu, as pernas trêmulas, o manto caindo de ombros magros. Seus olhos castanhos, grandes e assustados, encontraram os dele. Por favor, eu não quero mal, eu só fugi do rei dos vampiros. Ele me reivindica, mas eu não posso. Não sou digna. Thorn se aproximou devagar como um lobo circundando a presa. Seu olhar era intenso, avaliador, e algo nele, uma faísca de curiosidade primal, fez o ar entre eles crepitar. Uma prometida de Draven, aqui, em meu covil? Ele estendeu a mão, os dedos calejados roçando seu queixo, forçando-a a erguer o rosto. O toque era áspero, mas não cruel, enviando um arrepio inesperado por sua espinha. Você é corajosa ou tola para se esconder entre lobos. Conte-me sua história, serva tímida, antes que eu decida seu destino. Lirael engoliu em seco, as palavras escapando em um sussurro trêmulo. Meu nome é Lirael. Ele me marcou com sangue. Mas eu temo o que virá. A transformação, a eternidade sem escolha. Seus olhos se encheram de lágrimas, vulnerabilidade exposta como uma ferida aberta. O rei Lycan inclinou a cabeça, um sorriso feroz curvando seus lábios. Então fique, por ora. Mas saiba que Draven virá por você. E quando ele chegar, o sangue fluirá como rios na lua cheia. Lá fora, na borda da floresta, um vento gelado uivou, carregando o eco distante de cascos de cavalos negros. O rei vampiro Draven cavalgava à frente de sua corte sombria, os olhos flamejando com fúria possessiva. Sua prometida seria resgatada, nem que custasse uma guerra entre as sombras. A fogueira crepitava na câmara central do covil, lançando sombras dançantes nas paredes irregulares de pedra úmida, onde veias de quartzo brilhavam como presas congeladas na luz alaranjada. O ar estava pesado com o aroma de lenha queimada e o suor primal dos Lycans misturado ao cheiro sutil de Lirael. Um perfume de medo e algo mais doce, como mel silvestre sob a chuva. Ela permanecia de pé, imóvel, os braços cruzados sobre o peito, como se pudesse se proteger do olhar penetrante de Thorn. Seus lábios tremiam, e o pingente de osso em seu pescoço subia e descia com a respiração acelerada. Thorn se ergueu devagar, sua silhueta imponente eclipsando a luz da fogueira. Ele era uma montanha de músculos esculpidos pela selvageria da lua, a pele bronzeada marcada por cicatrizes que contavam sagas de garras e presas. Seus olhos âmbar fixavam-se nela com uma intensidade que a fazia sentir nua, exposta, como se ele pudesse farejar não só seu sangue, mas os segredos que ela enterrara no fundo da alma. Sente-se, Lirael, murmurou ele, a voz grave como o rosnado de um trovão distante, apontando para uma pilha de peles macias ao lado da fogueira. Não há necessidade de tremer como uma folha no vento. Aqui, no coração do meu covil, você está sob minha proteção, por enquanto. Ela hesitou, os pés descalços enraizados no chão frio de terra batida. A timidez a consumia,
um véu que a envolvia desde a infância nas cozinhas sombrias do castelo de sangue eterno, onde aprendera a ser invisível para sobreviver aos olhares vorazes dos nobres vampiros. Mas Thorne não era como eles. Seu cheiro era terra e fúria viva, não a frieza etérea do sangue morto. Lentamente, ela se aproximou, afundando nas peles que ainda guardavam o calor do corpo dele. O toque era reconfortante, quase perigoso em sua suavidade. "Conte-me mais", insistiu ele, sentando-se ao seu lado com uma graça felina que contradizia seu tamanho. Seus joelhos roçaram os dela acidentalmente, enviando um choque elétrico por sua pele, e Lirael se encolheu, corando até as orelhas. "O que Draven fez para que uma serva como você fugisse para as garras de lobos? Ele a machucou? Ou é o peso da coroa que a esmaga?" As palavras saíram em um fluxo trêmulo, como um riacho rompendo o gelo. "Não foi dor física, meu rei. Thorne, foi o medo. Ele me marcou há 1 ano durante o ritual da lua vermelha. Seu sangue em minhas veias. É como uma corrente que me puxa de volta, não importa quão longe eu corra. Eu sirvo nas sombras, limpo os salões onde ele banqueteia com os anciãos, e ele me vê como uma rainha. Mas eu sou só. Eu. Tímida, fraca. Não aguento a ideia de me tornar como ele, fria, eterna, sem o calor do sol ou o riso das crianças humanas." Lágrimas brotaram em seus olhos castanhos, e ela as enxugou com raiva, odiando a vulnerabilidade que a traía. Thorne observou-a em silêncio, o fogo refletindo em suas pupilas dilatadas. Algo se agitou nele, uma faísca primal que ele raramente permitia aflorar. Os Lycans viviam pela matilha, pela caçada, mas ele, rei solitário após a perda de sua companheira em uma guerra antiga, aprendera a reprimir o anseio por conexão. Lirael era um enigma, frágil como uma flor noturna, mas com o fogo do sangue vampírico correndo em suas veias diluídas. Ele estendeu a mão hesitante e traçou o contorno de sua bochecha com o polegar calejado. O toque era áspero, mas gentil, e ela não recuou. "Você carrega o peso de um laço que não escolheu", disse ele, a voz baixando para um ronronar. "Mas aqui entre nós as leis da lua são diferentes. Nós não tomamos, conquistamos. E você, pequena sombra, tem uma força que nem percebe. Eu vejo isso em seus olhos, o fogo que Draven quer apagar." O coração de Lirael martelava, um tumulto de confusão e algo novo, proibido. O calor do corpo dele a envolvia como um manto, contrastando com o frio que sempre sentira na corte vampírica. Seus dedos se entrelaçaram involuntariamente aos dele, e ela sentiu o pulsar selvagem de sua veia, vivo, pulsante. E se ele vier? Draven não perdoa. Ele arrastará rios de sangue para me ter de volta. Sua voz era um sussurro, carregada de pavor, mas também de uma curiosidade traiçoeira. O que seria viver sem correntes, ao lado de um rei que via sua fraqueza como força? Thorne riu baixo, um som que vibrou em seu peito e ecoou na câmara vazia. "Que venha. Meu covil é um labirinto de túneis e armadilhas, guardado por garras afiadas. Mas você pode escolher ficar e lutar ao meu lado, ou ser a isca que o atrai para a morte." Ele se inclinou mais perto, o hálito quente roçando sua orelha, enviando arrepios por sua espinha. "Diga-me, Lirael, o que seu coração deseja de verdade? A eternidade fria ou o calor da lua cheia?" Ela engoliu em seco, os lábios entreabertos, o corpo traindo-a com um tremor de desejo inesperado. Antes que pudesse responder, um uivo agudo cortou o ar lá fora, vindo dos túneis de entrada. Os betas retornavam da caçada, mas algo estava errado. O cheiro de intrusos pairava no vento, misturado ao fedor metálico de sangue vampírico. Thorne se ergueu num salto, os músculos tensionando-se como cordas de arco. "Eles estão aqui mais cedo do que pensei", rosnou ele, puxando Lirael para si com um braço protetor. "Fique atrás de mim. A dança começa." No limiar do covil, sob o luar filtrado pelas copas da floresta sombria, os espiões de Draven se aproximavam, sombras negras deslizando entre as árvores como fantasmas. O rei vampiro, montado em seu corcel ébano, farejava o ar com fúria cega. "Lirael", murmurou para si mesmo, os caninos à mostra.
Você é minha por direito de sangue. Ninguém, nem mesmo o cão selvagem Thorn, me roubará o que o destino forjou. Dentro do covil, Lirael se agarrou à túnica de Thorn, o medo entrelaçado a uma faísca de coragem recém-nascida. A noite prometia sangue e segredos, e ela, pela primeira vez, sentia o gosto da escolha em sua língua. O uivo agudo dos betas ecoou pelos túneis como um aviso primal, reverberando nas paredes úmidas e fazendo as chamas da fogueira dançarem em fúria. Thorn apertou o braço ao redor de Lirael, seu corpo uma barreira de calor e força contra o frio que se infiltrava do exterior. Ela sentia o pulsar acelerado de seu coração, selvagem como o de uma besta acuada, e isso a ancorava em meio ao pavor que ameaçava engoli-la. O covil, outrora um refúgio de sombras protetoras, agora pulsava com tensão, o ar carregado de umidade e o cheiro metálico de sangue iminente. Não se mexa, sussurrou Thorn, os lábios roçando sua orelha, em um toque que era ao mesmo tempo comando e carícia. Seu hálito quente contrastava com o tremor gelado que percorria a espinha dela, e por um instante, Lirael se permitiu inclinar-se contra ele, o peito largo como um escudo vivo. A timidez que sempre a definira guerreava com uma faísca nova, o desejo de ser vista, não como presa, mas como aliada. Seus dedos se cravaram na túnica dele, sentindo os músculos tensos sob o tecido áspero, e ela ergueu o olhar para encontrar os olhos âmbar flamejantes. Eu posso ajudar, murmurou ela, a voz fraca mas determinada, surpreendendo até a si mesma. Thorn a fitou por um segundo eterno, uma ruga de surpresa cruzando sua testa marcada por cicatrizes. Fique aqui. Isso é guerra de garras, não de sombras. Mas antes que pudesse se afastar, os betas irromperam na câmara, suas formas semi-transformadas, presas à amostra, pelos eriçados, arrastando 2 intrusos acorrentados. Os vampiros eram esguios, pálidos como fantasmas sob a luz das tochas, as capas negras rasgadas e manchadas de lama da floresta. Um deles, com olhos vermelhos injetados, cuspiu sangue no chão, rosnando. O rei Draven sabe onde ela está. Ele vem com a corte inteira. Vocês, cães imundos, não deterão o sangue ancestral. Lirael engasgou, o nome de Draven ecoando em sua mente como uma maldição. Ela se encolheu nas peles, mas Thorn a puxou de volta, seu braço firme em sua cintura. Os betas jogaram os prisioneiros aos pés do rei, e Thorn se agachou, farejando o ar ao redor deles como um predador avaliando a caça. Falem, ordenou, a voz um trovão baixo que fez as paredes tremerem. Quantos? Onde atacam primeiro? O vampiro mais alto ergueu o queixo, desafiador apesar das correntes de prata que queimavam sua pele. 100 guerreiros, sob a lua minguante. Eles cercarão o covil ao amanhecer. A serva é dele por direito de sangue. Entreguem-na, e talvez poupem suas peles fedorentas. Um rosnado coletivo subiu dos betas, garras se estendendo em fúria, mas Thorn ergueu a mão, silenciando-os. Seus olhos se voltaram para Lirael, e nela ele viu o reflexo do terror, os lábios pálidos, os olhos castanhos arregalados, as sardas salpicadas como estrelas em um céu nublado. Algo se partiu dentro dele, uma barreira antiga que o isolara desde a morte de sua companheira. Ela escolheu este covil, disse ele, a voz carregada de autoridade primal. E eu a protejo como minha. As palavras saíram possessivas, ecoando no ar como um juramento sob a lua. E Lirael sentiu um calor inesperado se espalhar por seu peito, misturando-se ao medo. Os prisioneiros riram, um som seco e venenoso. Escolheu? Uma híbrida diluída? Draven a transformará em rainha, e vocês serão poeira sob suas botas. Thorn se ergueu num salto, sua mão envolvendo a garganta do vampiro, em um aperto que esmagaria ossos humanos. Levem-nos para as masmorras, que apodreçam até o amanhecer. Os betas arrastaram os intrusos para os túneis profundos, deixando a câmara em um silêncio opressivo, quebrado apenas pelo crepitar da fogueira e o gotejar distante de água nas pedras. Thorn se virou para Lirael, o rosto sombreado pela luz tremulante. Ele se ajoelhou diante dela, algo inédito para um rei Lycan, e tomou suas mãos frias nas suas calejadas e quentes.
Eles vêm por você, mas não a terão. Este covil é labirinto de armadilhas, túneis que desabam, poços de espinhos envenenados. Mas preciso saber, por que fugiu de verdade? Não é só medo da eternidade. Seus polegares traçaram círculos suaves em sua palma, um gesto que enviou arrepios por sua pele, despertando sensações que ela mal compreendia. A proximidade dele era intoxicante, o cheiro de terra e fumaça envolvendo-a como um abraço proibido. Lirael baixou os olhos, as lágrimas quentes traçando caminhos em suas bochechas. Draven me vê como troféu, um elo para fortalecer sua linhagem. Mas eu anseio por algo real. Nas cozinhas, eu sonhava com liberdade, com um toque que não doesse. Ele é escuridão fria, você é fogo vivo. As palavras escaparam, vulneráveis e honestas, e ela ergueu o olhar, encontrando nele uma fome que ia além da batalha, uma sedução primal, os olhos âmbar escurecendo com desejo. Thorne se inclinou, os lábios a centímetros dos dela, o hálito misturando-se ao seu. Então sinta isso, murmurou ele, capturando sua boca em um beijo feroz, mas terno, como o roçar de presas em pele macia. Seus lábios eram quentes, exigentes, explorando os dela com uma paixão que a fez derreter nas peles, o corpo respondendo com um tremor de entrega. O beijo se aprofundou, as mãos dele subindo para enredar em seus cabelos emaranhados, puxando-a mais perto, até que não houvesse espaço entre eles. Lirael gemeu baixinho, as unhas cravando em seus ombros, o mundo reduzindo-se ao calor dele, ao pulsar de sua veia contra a dela. Era proibido, perigoso, um Lycan e uma prometida vampírica. Mas ali, no coração do covil, parecia inevitável, como a lua chamando a maré. Ele se afastou devagar, os olhos flamejantes. Você é mais do que serva, Lirael. É chama em meio à noite. Mas o momento se quebrou com um estrondo distante. O som de pedras rolando nos túneis de entrada, seguido de uivos de alarme. Thorne se ergueu, transformando-se parcialmente, presas alongando-se. Eles sondam as bordas. Prepare-se. Ele a ajudou a ficar de pé, entregando-lhe uma adaga curta de osso afiado. Se precisar, use isso, pelo seu fogo. Lirael assentiu. O coração disparado não só de medo, mas de uma coragem recém-despertada. O gosto dele ainda em seus lábios. Lá fora, na floresta sombria, o rei Draven desmontou de seu corcel, os olhos negros varrendo a escuridão. Thorne a esconde como uma joia roubada, sibilou ele para seus capitães, a fúria possessiva queimando em suas veias. Que a lua testemunhe. Eu a tomarei de volta, e o covil dos cães arderá em sangue eterno. O vento uivou em resposta, carregando o cheiro de batalha iminente, enquanto dentro do covil, Lirael e Thorne se preparavam para o confronto que testaria laços de sangue e desejo. O ar no covil se tornara sufocante. Impregnado pelo cheiro acre de fumaça e suor de feras acossadas, enquanto os uivos dos betas ecoavam como um coro de guerra primordial. Lirael apertava a adaga de osso em sua mão trêmula, o cabo frio contra a palma úmida, um peso que simbolizava a faísca de força que Thorne havia acendido nela. Seu coração galopava, não só pelo terror da invasão iminente, mas pelo eco do beijo que ainda queimava em seus lábios, um fogo selvagem que contrastava com o gelo eterno de Draven. Ela se encostava à parede irregular de pedra, o musgo úmido roçando sua pele exposta, os olhos castanhos varrendo a câmara, onde sombras alongadas dançavam como espectros à luz das tochas. Thorne movia-se como uma sombra viva, coordenando seus guerreiros com rosnados curtos e precisos. Seus músculos se tensionavam sob a pele bronzeada, as cicatrizes prateadas reluzindo como mapas de batalhas passadas. Ele era o epicentro da matilha, um rei forjado na fúria da lua, mas em seus olhos âmbar, Lirael via uma vulnerabilidade fugidia, o medo de perder mais do que um território, de perder a conexão que mal começara a florescer. Fortaleçam as entradas secundárias, ordenou ele a um beta corpulento, cuja pelagem eriçada tremia de excitação predatória. Deixem que os sugadores de sangue entrem o suficiente para provar nossas garras. Não desperdicem energia na borda.
O Beta assentiu, desaparecendo nos túneis com um grupo de 4. Mas Thorn se demorou, voltando-se para Lirael com uma intensidade que a fez engolir em seco. Ele se aproximou, o calor de seu corpo cortando o frio que se infiltrava pelas fendas, e tomou a adaga de sua mão, ajustando o punho com dedos calejados. Não é só uma arma, murmurou ele, a voz rouca como o vento uivando na floresta lá fora. É uma extensão de sua vontade. Se Draven a alcançar, use-a para lembrar a ele que você não é mais uma sombra. Seus olhos se fixaram nos dela e por um instante o mundo se reduziu àquele olhar, âmbar contra castanho, selvageria contra timidez, desejo contra medo. Lirael sentiu um arrepio percorrê-la, o corpo respondendo ao dele de forma traiçoeira, os seios arfando sob o manto rasgado. E se eu falhar? Eu não sou guerreira, Thorn. Sou só. Eu. As palavras saíram em um sussurro quebrado, carregadas de dúvida, mas ele ergueu seu queixo com gentileza feroz, o polegar traçando o contorno de seus lábios inchados pelo beijo anterior. Você é mais do que isso. Eu sinto seu fogo, Lirael, como o cheiro da lua cheia no ar. Draven a quer por laços de sangue antigo, mas eu a quero por escolha. Ele se inclinou, capturando sua boca novamente, mas dessa vez o beijo era urgente, faminto, as presas roçando levemente sua pele sem ferir, um lembrete da selvageria que os separava e unia. Ela se derreteu contra ele, as mãos subindo para enredar em seus cabelos negros e selvagens, o gosto de sal e fumaça invadindo seus sentidos. Era uma rendição doce, um vislumbre de liberdade em meio ao caos, mas o momento se estilhaçou com um estrondo ensurdecedor. O som de madeira e pedra cedendo na entrada principal, seguido de gritos guturais e o clangor de metal contra garras. Thorn se afastou, os olhos flamejando, e puxou-a para uma alcova lateral, um esconderijo estreito forrado de peles que cheiravam a terra e a ele. Fique aqui. Eu volto por você. Seu último olhar foi uma promessa, carregada de posse e algo mais profundo, antes de ele se lançar para a câmara central, transformando-se em uma fera semi-humana, presas alongadas e garras estendidas. Do esconderijo, Lirael espiava pela fresta estreita, o coração na garganta. A batalha irrompera como uma tempestade. Lycans e vampiros colidindo em um turbilhão de presas, garras e lâminas envenenadas. Thorn era um vórtice de fúria, derrubando 2 vampiros com um só golpe, seu rosnado ecoando como trovão enquanto sangue escuro salpicava as paredes. Mas os invasores eram implacáveis, sombras pálidas movendo-se com graça letal, suas capas negras rasgando o ar como asas de corvos. Um deles, um capitão de Draven com olhos negros como os do rei, farejava o ar sibilando. Onde está a híbrida? O senhor a sente pelo sangue. Ela não escapará. O pavor gelou Lirael. O laço de sangue com Draven pulsando em suas veias como uma ferida aberta, puxando-a para fora do esconderijo contra sua vontade. Ela se encolheu, lágrimas quentes escorrendo pelo rosto, o corpo tremendo com a dualidade de lealdades, o frio possessivo de Draven versus o calor libertador de Thorn. Lá fora, na floresta sombria, a névoa se adensava sob um céu nublado, o luar filtrando como lâminas prateadas que iluminavam o avanço da corte vampírica. Draven cavalgava à frente, sua silhueta imponente em armadura de ébano, os cabelos negros esvoaçando como uma bandeira de noite. Seus olhos, abismos de fúria, fixavam-se na entrada do covil, sentindo o traço de Lirael como um fio invisível. Ela é minha, murmurou ele, os caninos à mostra, enquanto seus guerreiros se espalhavam como uma praga sombria, ignorando o uivo do vento, que carregava o cheiro de sangue e traição. Dentro, a luta se intensificava. Thorn derrubou outro vampiro, mas uma lâmina roçou seu ombro, abrindo um corte que jorrou sangue quente. Ele rosnou ignorando a dor, e seus olhos procuraram Lirael na alcova, encontrando-a emergindo, a adaga erguida em mãos trêmulas. Um vampiro a avistou, avançando com um sibilo, mas ela agiu por instinto. A lâmina cravou-se em seu braço, não letal, mas o suficiente para fazê-lo recuar. Thorn chegou a tempo, dilacerando o inimigo com garras afiadas,
e puxou-a para si, o peito arfando. Você lutou, disse ele ofegante, o sangue escorrendo por seu braço e misturando-se ao dela em um toque pegajoso. Meu fogo! Mas o alívio foi breve. Um estrondo maior sacudiu o covil, e vozes ecoaram dos túneis. O rei Draven penetra as defesas. Ele vem pelo coração. Thorne praguejou, envolvendo Lírael em seus braços, enquanto os betas recuavam para uma formação defensiva. O ar vibrava com o cheiro de iminente colisão, e Lírael, pressionada contra o calor dele, sentiu o laço de sangue se agitar violentamente. Draven estava perto, sua presença como uma sombra gelada, rastejando pelas veias dela. Eu não voltarei para ele, sussurrou ela, os lábios roçando o pescoço de Thorne. Uma declaração de lealdade nascida do desejo e do medo. Ele a beijou rapidamente, feroz, selando o juramento, antes de arrastá-la para os túneis mais profundos, onde o confronto final os aguardava sob o olhar impiedoso da lua. A névoa da floresta se entrelaçava com o fedor de batalha, e Draven desmontou, os passos ecoando como sentenças de morte. Lírael, chamou ele, a voz um sussurro que cortava a noite como uma lâmina. Seu sangue me chama. Saia das sombras do cão e volte para onde pertence. Dentro do covil, o eco de sua voz fez Lírael tremer, mas o braço de Thorne ao seu redor era âncora, um farol de calor em meio à escuridão que ameaçava engoli-la. A noite se desenrolava em fios de destino, tecendo romance e ruína em um tapete de sangue e paixão proibida. Os túneis profundos do covil serpenteavam como veias ancestrais sob a floresta sombria, o ar úmido e opressivo carregado pelo eco distante de garras raspando pedra e o sibilo de lâminas cortando o escuro. Lírael corria ao lado de Thorne, o braço dele firme em sua cintura, guiando-a por passagens estreitas, onde a luz das tochas se perdia em sombras que pareciam vivas, sussurrando promessas de traição. Seu peito arfava, o manto rasgado colando-se à pele suada, e o pingente de osso balançava contra seu decote, um lembrete frágil de sua humanidade em meio ao caos. O laço de sangue com Draven pulsava como uma ferida aberta em suas veias, puxando-a para trás, para o frio possessivo que a chamava pelo nome, mas o calor do corpo de Thorne a ancorava, um farol selvagem em meio à escuridão. Mais rápido, rosnou Thorne, sua voz um trovão abafado, enquanto viravam uma curva apertada, o cheiro de terra remexida e musgo úmido preenchendo seus pulmões. Ele estava ferido. O corte no ombro jorrava sangue que manchava sua túnica, mas ignorava a dor, os olhos âmbar flamejando com fúria primal. Atrás deles, os uivos dos betas se misturavam aos gritos dos vampiros, um pandemônio que reverberava como o coração de uma besta moribunda. Lírael tropeçou em uma raiz exposta, mas ele a ergueu sem esforço, pressionando-a contra a parede irregular por um instante, o peito largo colando-se ao dela. Você está segura comigo, murmurou ele, os lábios roçando sua testa em um toque que era ao mesmo tempo protetor e sedutor, enviando arrepios por sua espinha apesar do terror. Ela ergueu o olhar, os olhos castanhos encontrando os dele na penumbra, e algo se quebrou dentro dela, a timidez que a definira por anos nas sombras do castelo vampírico, dando lugar a uma determinação feroz. Eu sei, sussurrou ela, as mãos subindo para enquadrar seu rosto marcado por cicatrizes, os dedos traçando a linha de sua mandíbula áspera. Mas Draven, ele sente meu sangue. É como se ele me arrastasse de volta. As palavras saíram carregadas de vulnerabilidade, lágrimas quentes escorrendo por suas bochechas sardentas. Mas Thorne capturou uma delas com o polegar, o gesto gentil contrastando com a selvageria ao redor. Então quebre o laço, disse ele, a voz baixa e urgente, inclinando-se até que seus narizes se tocassem, o hálito quente misturando-se ao dela. Com seu fogo, Lírael. Comigo. Seus lábios se encontraram novamente, não em urgência de batalha, mas em uma entrega profunda, as línguas dançando em um ritmo que ecoava o pulsar de seus corações. Ela se arqueou contra ele, o corpo respondendo com um tremor de desejo proibido, as unhas cravando em seus ombros enquanto o mundo se reduzia àquele beijo.
quente, vivo, oposto ao gelo eterno de Draven. Thorn gemeu baixinho, uma das mãos deslizando para a curva de sua cintura, puxando-a mais perto, até que sentisse cada curva dela contra sua forma endurecida pela luta e pelo anseio. Era uma reivindicação primal, um juramento selado em paixão. E por um momento, o laço vampírico enfraqueceu, como se o calor Lycan o queimasse. Mas o momento se estilhaçou, com o som de passos ecoando mais perto, o sibilo de vozes frias cortando o ar. Eles vêm, alertou Thorn, afastando-se com relutância, os olhos escurecendo com uma mistura de desejo e raiva. Ele a empurrou para uma câmara lateral, um espaço circular forjado em pedra antiga, onde uma fonte natural borbulhava no centro, a água refletindo o luar filtrado por fendas no teto. Espere aqui, eu os atraso. Antes que ela pudesse protestar, ele desapareceu na escuridão do túnel, deixando-a sozinha com o eco de sua respiração acelerada e o peso da adaga em sua mão. Lirael se encostou à parede, o coração martelando como um tambor de guerra, o corpo ainda formigando com o toque dele. A câmara era um santuário esquecido, paredes cobertas de vinhas luminescentes que emitiam um brilho azulado fraco, como veias de luar congelado. O ar era mais fresco ali, carregado pelo cheiro mineral da água e algo mais, o fedor metálico de sangue vampírico se aproximando. Ela apertou a adaga, os dedos brancos de tensão, e fechou os olhos invocando a imagem de Thorn. Sua força, seu calor, o modo como ele a via, não como serva, mas como igual. Eu escolho você, murmurou para si mesma, uma declaração que ecoou em sua alma, combatendo o puxão insistente de Draven. De repente, o túnel cuspiu sombras, 3 vampiros emergindo como fantasmas, suas capas negras esvoaçando, olhos vermelhos brilhando na penumbra. O líder, um nobre esguio com cabelos prateados, farejou o ar e sorriu, os caninos à mostra. Aí está ela, a prometida do rei. Seu sangue canta para nós. Eles avançaram, movimentos fluidos e letais, mas Lirael não recuou. O fogo que Thorn acendera nela se inflamou, e ela ergueu a adaga, o braço tremendo mas firme. Fiquem longe, gritou ela, a voz ecoando com uma coragem surpreendente. O primeiro vampiro atacou, garras estendidas, mas ela desviou, cravando a lâmina em seu flanco. Ele sibilou, recuando, e o segundo veio por trás, mas um rosnado ensurdecedor preencheu a câmara. Thorn irrompeu como uma tempestade, derrubando o vampiro com um golpe de garra que rasgou carne e osso. Sangue escuro salpicou as vinhas, e ele se virou para o líder, os músculos tensionados, presas alongadas. Toquem nela novamente e eu os devoro vivos. A luta foi brutal, curta. Thorn dilacerou o último com fúria primal, o corpo caindo inerte na fonte, tingindo a água de carmesim. Ofegante, ele se aproximou de Lirael, o peito arfando, e a puxou para um abraço apertado, o sangue dele misturando-se ao dela, em um laço pegajoso e íntimo. Você lutou como uma loba, murmurou ele contra seus cabelos, os lábios traçando um caminho até sua orelha, o toque enviando ondas de calor por seu corpo exausto. Ela se agarrou a ele, o corpo mole de alívio e desejo, as lágrimas misturando-se ao suor. Eu não podia deixá-lo sozinho. Não agora. Seus dedos traçaram o corte em seu ombro, e ele sibilou de dor e prazer, inclinando-se para beijá-la novamente, mais devagar, explorando cada suspiro como se fosse o último. As mãos dele deslizaram por suas costas, descendo até a curva de seus quadris, pressionando-a contra si em uma dança de corpos que prometia mais do que sobrevivência, uma união que desafiava reis e laços antigos. Lirael se entregou, gemendo baixinho, enquanto ele a erguia contra a parede, as pernas dela se entrelaçando em sua cintura, o mundo reduzindo-se ao ritmo de seus corações batendo em uníssono. Mas o triunfo foi efêmero. Um tremor sacudiu os túneis, poeira caindo do teto como chuva cinzenta, e a voz de Draven ecoou mais perto, um comando gélido que cortou o ar. Lirael, seu sangue me guia! Saia para mim ou eu arranco este covil pedra por pedra. O laço pulsou violentamente, fazendo Lirael arquejar de dor,
e Thorn abaixou devagar, os olhos flamejando com ódio. Ele está no coração do labirinto. O confronto final é agora. Ele pegou sua mão entrelaçando os dedos nos dela e a levou para o túnel principal, onde o luar filtrado iluminava uma câmara vasta, o epicentro do covil. Lá, sob um dossel de raízes entrelaçadas que simulavam um céu noturno, Draven esperava, imponente em sua armadura ébano, os olhos negros fixos neles, como abismos famintos. Seus guerreiros flanqueavam-no, sombras pálidas, contra as formas eriçadas dos betas restantes. Thorn se posicionou à frente de Lírael, rosnando um desafio, mas ela deu um passo à frente, o coração dividido entre o passado e o futuro. Draven, chamou ela, a voz trêmula mas resoluta. O laço acaba aqui. Eu escolho a luz da lua, não a escuridão eterna. O rei vampiro sorriu friamente, avançando um passo, e o ar crepitou com a promessa de sangue e corações partidos, enquanto Thorn apertava sua mão pronto para a batalha que selaria destinos entrelaçados. A câmara central do covil pulsava como o coração de uma besta ancestral. Suas paredes de pedra irregular, cobertas por raízes retorcidas que se entrelaçavam no teto como veias expostas, filtrando o luar prateado da floresta sombria em feixes fracos e tremulantes. O ar estava carregado de umidade gelada, misturada ao fedor metálico de sangue fresco e o suor primal dos combatentes exaustos. Gotas de condensação escorriam pelas rochas, ecoando como sussurros de espíritos esquecidos, enquanto o vento uivante lá fora infiltrava-se pelas fendas, carregando o cheiro de terra remexida e folhas mortas. Lírael sentia o chão tremer sob seus pés descalços, o corpo dolorido pela corrida e pela luta, mas o aperto da mão de Thorn em sua era um âncora de calor vivo, contrastando com o frio que o laço de sangue com Draven injetava em suas veias. Draven se erguia no centro da câmara como uma estátua de ébano forjada na noite eterna, sua armadura reluzindo com um brilho sombrio sob o luar filtrado. Seus olhos negros, profundos como abismos sem fundo, fixavam-se em Lírael com uma possessividade que a fazia encolher instintivamente, os cabelos negros caindo em ondas sobre os ombros largos. Ao seu redor, os vampiros restantes formavam um semicírculo sombrio, pálidos e esguios, presas à mostra em rosnados silenciosos. Thorn, ao lado dela, era uma montanha de fúria contida, os músculos tensionados sob a pele bronzeada manchada de sangue, presas alongadas e garras estendidas, os olhos âmbar flamejando com um ódio primal que ecoava os uivos dos betas feridos atrás dele. Você ousa desafiar o destino, pequena sombra, sibilou Draven, a voz suave como seda envenenada, avançando um passo com graça letal. Seus olhos varreram Thorn com desdém, como se o rei Lycan fosse mera poeira sob suas botas. Seu sangue é meu por direito ancestral. Esse laço não se quebra com sussurros de lobos. Volte para mim, Lírael, e eu perdoarei sua tolice. Torne-se a rainha que eu forjei para si, eterna, ao meu lado no castelo de sangue eterno. Lírael sentiu o puxão do laço intensificar, uma dor lancinante que subia por seu peito como garras invisíveis, fazendo-a arquejar e apertar a mão de Thorn com mais força. Lágrimas quentes brotaram em seus olhos castanhos, mas ela ergueu o queixo, as sardas salpicando seu rosto pálido como estrelas desafiadoras. A timidez que a definira por anos nas cozinhas sombrias agora se transformava em uma coragem forjada no fogo do desejo e da escolha. Não sou sua sombra, Draven, disse ela, a voz trêmula mas resoluta, ecoando na câmara como um eco de liberdade. Você me marcou sem perguntar, me viu como troféu para sua linhagem fria. Mas eu anseio por mais, por calor, por escolha. Thorn me deu isso. Eu quebro o laço agora, pelo meu sangue e pela lua que nos une. Draven riu, um som seco e gélido que fez os betas rosnarem em resposta. Quebra? Você é fraca, híbrida diluída. Seu fogo é ilusão. Ele estendeu a mão e o laço pulsou violentamente, forçando Lírael a dar um passo à frente, o corpo traindo-a com uma fraqueza nauseante. Thorn rosnou, posicionando-se entre eles como uma barreira viva,
seu corpo emanando um calor que combatia o gelo vampírico. "Toque nela, sugador, e eu arranco sua cabeça", grunhiu ele, a voz um trovão primal que reverberou nas raízes. Seus olhos encontraram os de Lirael por um instante. Uma promessa silenciosa de proteção e paixão, e ela sentiu o calor dele se espalhar por sua pele, enfraquecendo o laço como o sol derretendo geada. A batalha explodiu em um turbilhão de fúria. Draven atacou primeiro, movendo-se como uma sombra fluida, sua lâmina curva cortando o ar em direção a Thorn. O rei Lycan desviou com graça selvagem, suas garras colidindo contra a armadura em faíscas que iluminaram a câmara. Os betas se lançaram contra os vampiros, um caos de presas, garras e sibilos, corpos colidindo contra as paredes, sangue escuro salpicando as raízes, uivos e gritos ecoando como uma sinfonia de morte. Lirael recuou para uma alcova, o coração disparado, mas o laço a puxava de volta, forçando-a a se aproximar do centro. Um vampiro a avistou, avançando com olhos vermelhos famintos, mas ela ergueu a adaga de osso, cravando-a em seu peito com um grito de determinação. O inimigo caiu, gorgolejando, e Thorn, lutando contra dois oponentes, lançou-lhe um olhar de orgulho feroz. Draven se desvencilhou de Thorn com um golpe preciso, abrindo um corte superficial em seu flanco, e avançou para Lirael, os olhos negros flamejando com fúria possessiva. "Você é minha!" rugiu ele, estendendo a mão para agarrá-la. Mas Thorn interceptou, derrubando-o com um tackle brutal que os rolou pelo chão em uma massa de garras e presas. Lirael, impulsionada pelo pavor e pelo amor recém-nascido, correu para eles, o laço queimando em suas veias como ácido. "Basta!" gritou ela, ajoelhando-se ao lado de Thorn, que sangrava profusamente, o peito arfando. Seus dedos tocaram o rosto dele, traçando a linha de sua bochecha suja de sangue, e inclinou-se para beijá-lo, não em ternura, mas em uma entrega total, os lábios se fundindo aos dele com uma paixão que invocava o calor da lua. O beijo foi um catalisador. O laço vampírico se debateu, mas o fogo Lycan de Thorn, seu sangue misturando-se ao dela em um corte superficial que ela abriu intencionalmente em sua palma, o consumiu. Lirael sentiu o puxão se romper como uma corrente enferrujada, uma onda de alívio e dor percorrendo seu corpo, fazendo-a cair de joelhos. Draven se ergueu horrorizado, os olhos arregalados ao sentir o laço se desfazer. "Impossível. Você era minha rainha." Thorn, fortalecido pelo juramento implícito no beijo, atacou com fúria renovada, suas garras rasgando a armadura de Draven em um golpe final que o jogou contra a parede. O rei vampiro caiu, o corpo imóvel, os olhos negros vidrados em derrota eterna, enquanto seus guerreiros recuavam para as sombras, abandonando o campo. O silêncio caiu sobre a câmara, quebrado apenas pelo crepitar distante de tochas e o gotejar de sangue no chão. Thorn se arrastou até Lirael, exausto mas vitorioso, e a puxou para seus braços, o corpo quente envolvendo o dela como um manto protetor. "Você o quebrou", murmurou ele contra seus cabelos emaranhados, os lábios traçando um caminho até sua orelha, enviando arrepios de desejo por sua pele exausta. "Agora você é livre, minha se quiser." Lirael ergueu o rosto, os olhos castanhos brilhando com lágrimas de alívio e paixão, e o beijou devagar, explorando o gosto salgado de sangue e vitória. Suas mãos deslizaram por seu peito, sentindo o pulsar selvagem de seu coração, e ela se pressionou contra ele, o corpo respondendo com um tremor de entrega total. "Eu quero", sussurrou ela, os dedos enredando em seus cabelos negros, puxando-o para mais perto, enquanto o luar os banhava em prata. Naquele covil ancestral, sob as raízes que testemunhavam séculos de guerras e desejos, Lirael encontrou sua força, não na eternidade fria, mas no calor primal de Thorn. A floresta sombria uivava lá fora, celebrando a união de uma serva tímida e um rei Lycan, tecendo um novo laço de sangue e paixão que desafiava as sombras para sempre. E assim, na quietude pós-batalha, eles se entregaram um ao outro, corpos entrelaçados em uma dança sensual de redenção e amor proibido, o futuro se desdobrando como a lua cheia no horizonte eterno.